Deixa eu voltar com o Gabriel. Põe o Gabriel na tela aqui para mim, por favor, porque o que que a gente vai tratar agora? Olha, preso um suspeito de furtar uma loja de decoração no setor São José. O cara entrou lá no local e deixou um grande prejuízo, né, Gabriel? Exatamente, viu, Fred? Cerca de R$ 2.000 de prejuízo para o comerciante aqui, né, que tem essa loja aqui há cerca de 3 anos. Nunca tinha acontecido absolutamente nada parecido. E na madrugada da quarta-feira, por volta aí de 1 hora, o criminoso, ele chegou aqui utilizando de uma espécie de ferramenta, que no caso é esse retrovisor de uma moto. E aí ele veio aqui, a porta estava fechada, obviamente, era madrugada. Ele pega esse objeto aqui, que é o retrovisor, força e consegue abrir essa porta. Quando ele entra aqui para dentro, ele não estava nem um pouco preocupado com as câmeras de segurança, né? Nem mesmo se tinha alarme, ele entra para cá e comete esses furtos. Nós vamos conversar aqui agora com o Mikael, que é o proprietário aqui dessa loja. Pode vir cá, Mikael. O que que ele furtou de vocês aqui? O que que ele levou da loja na madrugada da quarta-feira? Boa noite, Fred. Boa noite, TV Record. Então, na quarta-feira, nós viemos, né, seguimos trajeto normal, nós viemos para a loja. E o rapaz que trabalha aqui, ele me ligou, né, por volta de 8h30 da manhã, dizendo que havia sido furtada a loja. Eu não estava no local. Quando eu soube da notícia, eu vim para cá. Chegando aqui, nós nos deparamos com a porta arrombada e verificamos que faltava o notebook, né, da empresa e o celular. E também uma caixa de som que tinha ali. Desde o dia que a gente ficou sabendo do roubo aí, as nossas câmeras do local, ela tá desativada. E nós tivemos que trocar o forro da loja e desativou as câmeras. Obviamente ele percebeu isso, né, essa vulnerabilidade na nossa segurança. Então ele adentrou o comércio e cometeu esse furto aí. Desde o dia que ele entrou na nossa loja, vem causando prejuízo. Desde quarta-feira. O nosso WhatsApp da loja, todos os nossos clientes, a maioria dos nossos clientes a gente atende pelo WhatsApp. E desde então, nós conseguimos recuperar o chip e perdemos todas as conversas, todos os negócios que a gente estava fazendo. A gente estava com um cliente que já tinha fechado pedido, cliente que estava para fechar pedido. E desde quarta-feira para cá, tá uma loucura, porque nós perdemos venda, cliente reclamando, cliente mandando mensagem falando que a gente não responde, justamente porque o rapaz levou a nossa ferramenta crucial, a ferramenta mais importante aqui do nosso trabalho. Então, nós não tínhamos as imagens, o pessoal da polícia foi bastante atencioso, perguntou se a gente tinha as imagens, eu conversei com o nosso vizinho aqui, o Bruno, vizinho aqui da farmácia ao lado, e ele me forneceu as imagens. Peguei as imagens, a gente conseguiu ver o momento em que o meliante entrou na nossa empresa, na nossa loja. Encaminhamos para a polícia e rapidamente o pessoal da polícia entrou em contato, falou que já estava procurando o rapaz aí e conseguiu capturar ele, graças a Deus. O prejuízo não foi sanado, né? A gente vai continuar com o prejuízo, mas pelo menos conseguiu prender o rapaz aí que causou tem causado, né? Não só causou, mas está causando esse dano para nós aí. Porque ser empreendedor aqui no Brasil não é fácil, né? São grandes desafios. A gente tem o desafio do comércio, desafio de imposto, vários desafios, e ainda tem que conviver com esse tipo de infortúnio. Pois é, Fred, além do prejuízo em dinheiro, ele também teve esse prejuízo aí que não consegue nem mesmo calcular, que é com relação a esses números, esses contatos dos clientes que já tinham fechado o negócio, dessas negociações que aconteciam pelo WhatsApp. Uma situação que fica complicada para o comerciante.